A Legoland é um complexo temático que fica a 45 minutos de Orlando. E a gente foi até lá conferir o que está rolando nesse parque que faz o maior sucesso. Para começar, logo na entrada do parque fica a bilheteria, onde você pode comprar alguns tipos de tickets. A gente recomenda a combinação de Legoland Florida Park e Water Park. Assim você curte o complexo inteiro. Logo depois da catraca, você pode alugar armários para deixar suas coisas e alugar carrinhos para levar as crianças. A nossa dica é ter os carrinhos em mãos para os seus filhos descansarem entre os brinquedos e se protegerem do sol. O parque tem muitas atrações diferentes, como o Duplo Valley, que é diversão garantida para as crianças menores. Já a Miniland é para todas as idades. A nossa recomendação é fazer uma longa parada por lá, que tem maquetes de várias cidades diferentes e todas feitas de Lego. Para os dias mais quentes, uma boa pedida é aproveitar o Legoland Water Park. No complexo aquático tem vários escorregadores, passeios de boias e até uma piscina de ondas. Já deu para perceber que esse lugar é realmente incrível. A Legoland é top e a gente amou. E se você quiser mais informações, acesse o site deles. E claro, se você curtiu esse vídeo, dá um like e inscreva-se no nosso canal. E até o próximo Repórter Pais e Filhos. Tchau!